Minhas últimas 9 voltas, se liga. 459, 465, 456, 464, 459, 458, 461, 455, 454. Bastante. É que tá legal, duas. Eu fiz uma volta 46 baixo, que não tá tão ruim. E duas 46 meio, que tá ruim, na verdade. Mesmo no acontece. E acostumando, né? É. Mas talvez, acho que amanhã já rola um planetzinho já. Dependendo do quanto que eu pegar. Meio de grana. Talvez eu já negocie já um esquema. Não esquece de compartilhar. Uhum. Não pode pegar. Menos 8 são 5, né? É. Dá pra dar 46, 5 aqui. 8 menos 3. 45, 5. McLaren. É o sétimo. É chatinho, Manica. Le doy y rating dólar. Puta, qué ofertón. É uma. É um áudio também. Acho que é áudio mesmo aqui, mané. O primeirão lá, o Travis, tá de áudio. Acho que é áudio. É, com certeza. É isso daí. É fixe, tá um áudio, né? É, mas fixe se você for o áudio. Ah, mas acho que tá na. Tô jogando na VS também, é. Tá começando. Cara, se o Jackson lá de 9k de RG tá usando, então. Deve ser o mais da hora. Dale, Melo, vou largar, eu vou entrar tudo. Não conheço, porque ele fica dando break test. Né? Conheço esse cara. Tem que ficar de olho no primeiro, né? Perdi uma posição? Tô foda. Ali é tudo ou nada. Se eu tô ganhando o setup, mano. Aqui eu estaria perdendo tempo. Comparado com áudio, a lamba tá meio manca, mano.
dano imitador, né? Valeu, viu o que eu fiz? Não vi, velho, eu tô olhando o jogo ali aqui, velho. Mal. Eu tinha dado, como tava lá da lado, eu dei um short shift pra porta ali na versão. Era bem do jeito que eu ia falar pra você fazer. Então você não tá pra confiar. Depois sim, velho. Bora. Nossa senhora, né? Tem pessoal que é muito lerdo nessa cozinha, velho. Eu queria pegar a carteira, eu peguei 4. Acho que vou deixar ele passar, né? Cara de 6-7 cada. Não sei o que. Tem que se madeira ali? Só pros dois aqui, né?
Conhece não, né? Bruno Carneiro. Conhece? Ó, tá botando muita dano. Se vir, pegar o cara da frente. Vamos! Passar, eu não vou seguir. Como vai que ele se mata? Eu posso fazer. Eu vou terminar na frente desse Fernando, pelo menos. Ele mata uma vez, mata ele.
aconteceu, Bruno? Ó. Ah, não dei, abriu o mar pra mim, velho. Mais um Moisés. Caralho, que delícia, velho. Só não cagou. Imagina os dois primeiros, você mata, né? Interessante isso ali. O que é? Se os dois primeiros se matam. Pô, nesse lugar. Caralho, você tá ganhando a hate pra caralho. Com o Davis se matando na tua frente, né? Ou na tua frente ou atrás de ti. É só seguir. Cagado, caralho. Muito cagado. Foi da passada, maluco, que ia dar combate no circo e no slowdown. É, que ela foi pior. Agora teve uns dois que morreu aleatório. Não, mas os caras estavam batalhando pra caralho. Eu sabia como uma hora eles iam se matar, eu ia pôr por dentro dos dois e ir embora. Quer dizer, ia tentar ir embora. Mano, o Bruno Carneiro sempre deu merda. Sério? Você não avisou, velho? Achei que sabia. Deve ser não. Sabe o que eu acho os olhos que eu podia ter na race? Você setar o gap que você quer fazer pro golpe. Gap não, delta. Então tipo, você tá no endurance, tá ligado? Então é essa, toda volta pra alcançar o final com o pneu, com o combustível, tem que virar 43.5, tá ligado? Aí você sai dali, 43.5, e o delta começa a mostrar tipo uma volta teórica, tá ligado? Pra você virar 43.5, acho que seria maneiro. Tem na Fórmula 1, tá ligado? Nossa, deixa eu me concentrar aqui. Esse é legal mesmo. Então, eu tô pensando nesse dia, tá ligado? Porque às vezes o cara você não tem referência pro quadro, tá ligado? Às vezes o cara, a meta é 45, 5. Aí você acerta lá e você vai tentar baixar disso aí. Seu óptimo total, tá ligado? Uhum. Não tá acontecendo, né? Quando que vai ser o time? Acho que a gente até perde a última volta, né? É, ou é a próxima ou a outra. Pra me tratar rápido, né? Porra. Ó, depois toca perfeitinho, o cara tira também. Boa.
Ela chegou. Uhum. Passou não. Se não cagar. Ah, tá de boa, pode instalar. Tô 3-4. Né? Pode fazer até meu fluxo, se for o pé. O pé. Aí já era. Caralho, que preço é esse novo, velho? Trocar o carro dele? Áudio, né? Lógico.